Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, hoje não vai ser vídeo de gravando Roblox e nem nada, gente. Hoje eu só vou falar. Eu vou pedir desculpa pelos meus sumiços. Vai fazer 3 dias, né? Só que eu vou postar esses shorts, né? Falando, me desculpa mesmo, gente. Pelo sumiço, gente, não gravar. Assim, não tava dando porque ou eu tava ajudando alguém a fazer alguma coisa, tipo minha mãe arrumar a casa. Ou eu tava dormindo na minha avó, e aí, ela não. Sei lá, gente, a gente ficava saindo. Outro dia foi porque eu fui no aniversário, eu fiquei bastante lá, não deu pra gravar. Mas eu tentei hoje, gente. Tipo, mais. 3 vezes. Mais não, né? 3 vezes eu tentei. Só que minha mãe tava, pedindo alguma coisa pra mim fazer. E as outras duas, o Theo tava gritando. Coisa de irmão mais novo. Provocar a irmã, sabe, mais velha. E, gente, mas eu peço mil desculpas pelo sumiço novamente. E eu vou tentar gravar, gente. Eu vou tentar gravar pelo menos 2 vídeos, né? 3, não sei. Quantos der. E, gente, eu vou tentar não sumir muito. E se eu sumir, gente, eu vou tentar pedir desculpas de novo, gente. E hoje não vai dar pra mim gravar mais porque vai vir uma visita aqui, gente. Um amigo da minha mãe. E aí, ela provavelmente não vai deixar eu, gravar, porque eu vou ter que dar atenção pra ele, não sei. Mas é isso, gente. Peço desculpas, mil desculpas. E, gente, eu vou falar um obrigado. Muito obrigada mesmo pelos inscritos, Já pelas aproveita pessoas. e dá um like aí, né? Gente, socorro. E. E se inscrever também. Theo, calma. Gente, e peço, peço. E, gente, muito obrigada de novo, que eu esqueci o que eu tava falando. Assim, né, na verdade eu perdi. Mas eu vou falar de novo, gente. Obrigada pelos inscritos, mesmo não sendo muitos, mas isso já me deixa muito feliz, gente. Que. Não sei, gente, já me deixou muito feliz. Obrigada pelas visualizações. Nossa, tô falando tudo errado. Pelas visualizações, gente. Quem viu o vídeo, quem deu like, quem escreveu. Ai, eu tô distraindo. Gente, e muito obrigada mesmo, gente. E é isso, galera. Eu vou tentar não sumir muito, tá bom? E tchau, tchau, gente. Muito obrigada por ver esse vídeo também. Tchau, tchau.